Quase metade dos armamentos químicos do governo sírio já foi inspecionada, segundo a Organização para a Proibição das Armas Químicas. Pelo menos 11 instalações foram vistoriadas e 6 delas destruídas até agora. Outros 20 locais de produção e armazenamento de gases tóxicos vão ser visitados nas próximas semanas. A OPAC declarou ainda nesta quinta-feira que todo o arsenal do país deve ser eliminado até meados de 2014. Em Haia, o Conselho Político da organização afirmou que, apesar dos avanços, há ainda sérios riscos para os especialistas que trabalham em Damasco, por conta das zonas de instabilidade nos arredores da capital. A guerra civil na Síria já matou mais de 100 mil pessoas desde o início dos conflitos entre rebeldes e tropas do presidente Bashar al-Assad em 2011. Em agosto deste ano, um ataque químico contra civis que deixou milhares de mortos chamou a atenção da comunidade internacional para os riscos do arsenal químico de Damasco.